这一次我真的睡着了。这一次我真的睡着了。
这次我真的睡着了。这次我真的睡着了。Então, mostrar para vocês aqui, ó, depois de finalizado, como ficou, onde eu prendi, para quem for fazer igual. Na base eu coloquei esses quatro parafusos aqui. Aí, ó, como ficou. Aí, essa aqui vai lá no chassi. Aqui, ó. Acho que aqui vai dar pra ver, ó. Ó, prende assim. Esse furo aqui. Esse furo já é original do carro. Com uma rosca lá. No caso dessa L200. Esse parafuso maior, aqui atrás já existia um furo longo. Só tive que atravessar para o outro lado. Mas esse furo já existia também. Então só atravessei ele. Então, aqui a grossura da chapa. Ó. Aqui o chassi. A chapa que a gente colocou para prender. E ficou dessa forma aí. Meio difícil de filmar esse vídeo assim, mas... No final ficou assim. Da ligação, negativo, positivo, e é isso aí, e tá aí.
a placa, nós abrimos a rosca aqui e aqui, que a chapa é grossa, e ficou assim.